deixa eu sentar no meio de vocês aqui. Chega pra cá, meu amigo. É, explica direitinho pra gente como começou essa dupla aqui, como foi? Na realidade, eu toquei com a Cris já faz uns 16, 17 anos atrás. Ela era bem menininha, fechou um casamento lá e me chamou pra tocar, né? Porque eu sempre fui músico aqui na cidade. Fui lá tocar com ela, Alberto. Tinha uns 13, 14 anos de idade. Meu Deus. Mas aí não vai sair nada esse casamento aí. Mas chegou lá, ela abriu essa garganta dela, aí arrebentou, eu fiquei apaixonado. Falei, aqui meu Deus. Pergunta do céu, meio horrorizado. Mas aí a gente não acabou fazendo nada, né? Não. Dupla, nada. Depois cada um do seu lado. Muito tempo a gente se encontrou nas bandas de baile, né, Ricardo? Que a gente conhece na vida aí, né? E aí a gente resolveu montar. Já estamos já uns 6 anos, né, Cris? É, 6 de dupla, mas a gente tocou mais uns 5 na banda junto. A gente tinha muita amizade antes de montar a dupla, né? Sempre cantou sertanejo, você também? Na verdade, eu comecei cantando MPB. Eu acho que todo mundo, quando começou a primeira aula de música, fala, gente, é porque os professores introduziam. Eu lembro disso, que hoje não. Hoje é o inverso. Mas o dia que eu cheguei, que eu falei, não, eu quero cantar música sertaneja. O professor falou, não, eu não toco sertanejo. Verdade, eu tenho essa recordação até hoje. Então, para introduzir o sertanejo na nossa vida, foi depois, assim, pelo menos para mim. Mas o sertanejo, eu acho uma que a gente deve ter passado por isso, né? O sertanejo tinha um preconceito, né? Tinha. Qual o sertanejo? Mas graças a Deus hoje... Até os programas de calouros antigamente, tinham uma certa resistência, né? Sim. Até por mim, na época do meu programa do Raul Gil, 2001, 2002, era raro... Uma dupla, um cantor sertanejo. Não, e... Foi. Até então, a gente pegava o vinil e ia no rádio AM. Eu ia de madrugada na Rádio Globo, Rádio Capital, São Paulo. Era aí que a gente conseguia divulgar. Depois disso, depois do CD, é que a gente conseguiu ir caminhando nas rádios FMs. Depois que o Chitãozinho Chororó começou a ir para a novela da Globo, Rancho Fundo, eu lembro que foi a primeira música em novela, aí as FMs começaram a abrir. Mas até então... só divulgava em AM. Não era o sertanejo, não aceitava muito, e o popular também não, porque ela ficava ali, né? Imagina a luta dela, meu Deus do céu. E eu tinha um outro agravante, o chapéu, que hoje eu não me conheço sem chapéu, né? Não me reconheço sem chapéu. Eu entrei no rodeio, né? Comecei a coisa do rodeio, Rainha do Rodeio, as outras músicas, mas a música minha que tocava no rádio era romântica. Preciso Ser Amada, Você Vai Ver, Solidão, né? Então, existia um conflito com a gravadora. Não, você tem que cantar sem chapéu, porque você é romântica. Esse negócio de chapéu não vira, fica muito raiz. Então, foi uma luta até eu me definir, não, é chapéu e ponto, né? Meninos, parabéns, já cantaram aqui, esse bate-papo legal. Sucesso pra vocês. Muito obrigado, Ricardo. E eu quero vocês, se Deus quiser, nas próximas gravações, tá bom? Sempre. Obrigado pela oportunidade. Selma Moraes e Cristiane. Cássia Oliveira, Cassinha, tudo bem? Como é que você tá? Bom dia.